Fala aí galera, beleza? Mais um gameplay de Assassin's Creed Odyssey, explorando toda a Grécia Antiga aí pra vocês, galera. Olha essa paisagem do jogo, mano, que foda, mano. Vamos completar uma missão fóssil aí, galera. Olha que da hora a jornada da guerreira caçando, essa família continua aí, vamos que vamos, mano. Jogaço. Mais um gameplay pra vocês aí na semana épica aí, com grande sucesso aí. Boa semana!